Fala, meus amigos pescadores. Hoje vai ter peixe assado numa fogueira na beirada do rio. Pescaria top. Rio Chapotó, Dona Eusébia. Fica com a gente aí para acompanhar. Bora lá, galera. Tentando mais uma vez pegar o bulão. É nós que tá. Olha lá, tem uma areia ali em cima, lá, legal. Eu tô vendo que é banco de areia do outro lado, né? Tô te falando com você. O peixe tá revirando ali na água, mas a gente não conseguiu pegar até agora. Opa! Mandizão, nunca vi um mandi tão grande. Já devia dar um alô aí pra galera do YouTube. E aí? O rio até desceu na hora que você tirou aí. Tá aí, tá registrado, o rio do mandizão. Ponte do balança, mas não cai. A sensação é horrível. E aí, tem coragem? Tem coragem? Um terreiro roda. Outro betelo. Lindão esse aí. Ê, lagarto pelado. Se gostar já sabe, né? Curta, comenta, compartilha. Deixa sua inscrição no canal para seguir mais vídeos. Tá pronto aí. Vamos mandar bala. Pega o maior, pega o maior, pega o maior. Pega o maior, rapaz. Só prefiro comer o menor. Deixa eu cortar mais um, então. Agora, uma trilha radical no leito do rio Chapotó, em Dona Eusébia, Minas Gerais. Another walk. A bota marca o chão, o tempo vai calado e a brisa sussurra, segredo do céu, mais uma dança. Feeling the earth, listening to the thunder, seeing the rain coming deep down, wetting the trails of my heart, and nature is my prayer.
There is a bird singing its hymn. There goes the river running between the rocks. It carries the secret that the forest kept. Mais uma andança, deixo pegada na lama, mas levo lembrança no peito. É pescaria, é andança, é canção. I leave a footprint in the mud, but I carry a memory in my chest. It is fishing, it is walking, it is a song. I even footprint in the mind, but I carried a memory in my chest. It is fishing, it is walking, it is a song. Pescaria sem danças,